Cara, eu vou iniciar uma sequência de vídeos. Já gravei. Vou ter que fazer uma playlist, acabei gravando vários vídeos sobre o movimento Cyberpunk. E eu vou nesse nessa sequência de vídeos ler o Manifesto Cyberpunk, que é a chave de virada nessa história toda. E também vou mostrar para vocês uma visão daquilo, eu vou explicar, não é só uma leitura. Vou discutir esse assunto. Eu espero muito no comentário de vocês. Eu espero muito like e dislike. Porque eu sinto um pouco o pau no governo aqui, entendeu? Então é meio complicado. Tem gente que ama o governo, tá? É, cara, espero que vocês gostem do mundo cyberpunk. No final eu vou mandar para vocês um código. É, Cypherpunk, ou seja, um código que eu construo, inclusive uma das ideias do Cyberpunk é que você construa códigos e, e publique esses códigos que garantam anonimato, privacidade e o que é secreto. Beleza? Espero que vocês gostem. Até mais. Tchau!